Senhoras e senhores, vale vaga na grande final! Vale vaga para a Copa Cabana! Chega aí! Placar do jogo de 6-2, vale vaga para a Copa Cabana! Vale vaga para a final. Vencedor dessa partida vai para a Copa Cabana. Thank you.
ladies and gentlemen, Team Serbia at the set point. Set point para a equipe da Sérvia. Thank you.
15 seconds for injury time over. Ball.
Tudo igual, vamos marcar 8-8. Thank you.
Thank you.
Senhoras e senhores, vocês acabam de ver a imagem, tantas instruções. Vamos dar uma salva de palmas aqui, vamos para o terceiro set, senhoras e senhores. Everybody get ready for the ball of teams. Quem será que vai para a final? Vitória da equipe da Sérvia, estão na grande final.